Rafa, posso filmar você? Tô filmando, tá bom? Tô filmando, tá bom? Ô Rafa, vai nadar? Nada aí pra todo mundo ver que você sabe nadar sem boia. Ai, caceta, molhou a câmera. Faz joia agora. Minha sereia e meus peixinhos. Romântico. O que é que é sua vez? Carninha? Quer linguiça? Quer pão? Parabéns, hein, Rafa? Parabéns, Rafa! Já virou um diver profissional. Ô Rafa, mostra pro Raul que você sabe boiar. Mas aí tem que tirar a máscara. Isso.